monitor de falhas de combustão. Basicamente, né, o que a gente quer primeiro? Definir esse conceito de falha de combustão. Então, uma coisa que era bem comum, né, eu espero que não tenha acontecido mais, mas era bem comum você entrar no scanner, um scanner traduzido para português, e aí você tinha lá um código de falha, um P0300. E aí tava lá a descrição do código de falha. Falha de ignição em cilindros múltiplos ou aleatório. Falha de ignição? Será mesmo que é falha de ignição? Essa daí é para matar, né? Sim. Porque a tradução correta, olhando pela norma ISO, que define a descrição dos códigos de falha, seria falha de combustão. Mas qual que é a diferença de falha de combustão para ignição? Você poderia explicar, só para ficar mais claro? Sim. Quando tu fala de sistema de ignição, logo, por experiência, né, já te arremete parte de vela, bobina. Tu não vai pensar na parte mecânica do motor. Então é uma pegadinha. Exatamente. E isso te induz a um erro, né? Se tu só se basear naquela leitura que tu fez no teu scanner sem esse conhecimento prévio, tu já tá induzido ao erro. E o que é a combustão? A combustão é o que realmente está acontecendo lá. É aquela queima da mistura dentro do cilindro. Mas o que influencia? Todo o componente que tiver envolvido. Então, tu depende do pistão, tu depende do anel, tu depende da válvula, tu depende do bico, tu depende de todo o sistema envolvido naquela queima. Eu ainda corrigiria essa definição, porque para mim, claro, falha de combustão é muito fácil de falar. Sim. Mas se eu fosse corrigir, eu diria que esse P0300, na verdade, ele é uma falta de contribuição na rotação do virabrequim. Então, qualquer coisa que impeça de ter essa contribuição na rotação do virabrequim. Porque, basicamente, o que é essa rotação no virabrequim? É o torque que está fazendo a roda andar, né? O sistema todo girar. E isso tudo tem um sistema ali bem complexo que faz essa medida da rotação, essa medida da aceleração do virabrequim e determina se tem ou não uma falha de combustão, né? Uma falha de misfire, mais conhecida ali do inglês é o famoso misfire. E o que entra de falha em relação ao monitor de falhas de combustão? A gente até deixou ali mostrado no slide, mas é o código de falha P0300 a P0312. O P0300 é aquele lá que não te dá direcionamento nenhum. Sim, esse tu chegou com o P0300, chega a assustar, né? Porque por onde eu começo? Não tá me dizendo nem o cilindro que é. Nem o cilindro, e aí você faz o quê? Porque até a gente tava brincando, né? Brincando aqui. O código de falha de misfire ou de combustão, ele é a maior enganação para ti. Porque, na verdade, ele é um código de falha de uma consequência. Ou seja, ele tá te dizendo que tem alguma coisa de ruim acontecendo. Mas, normalmente, tu já consegue saber isso. Porque tu vai escutar. Tu consegue escutar que o motor tá todo quadrado. Sim. Ou que ele não tem potência suficiente. Então, mesmo sem acessar, de fato, o scanner, tu já consegue perceber que tem alguma coisa de errada com o motor. O cliente já sabe. Ele não sabe que aquilo é falha de combustão, o que é misfire, mas ele já chega na oficina reclamando que o meu motor não está desenvolvendo. Então ele já sabe que tem um problema de misfire. Sim. Então, legal, vou consultar com o scanner e deu um P0300. Mas eu já sabia que esse era o problema, não me ajudou em nada. Então esse código P0300, ele realmente é um código de consequência. O sintoma, né, a verdadeira causa desse problema tá em outro lugar e muitas vezes não tem o código de falha. E aí que é o grande mistério do P0300. Porque são diversas coisas que podem causar esse código de falha. E aí como é que eu chego naquele, né? Isso que a gente quer trazer também um pouquinho hoje, né, Jeff? Como a gente sempre traz em todas as lives, a gente sempre tenta trazer a parte bem teórica, a estratégia da central, para entender isso que o René falou, porque a definição é mais correta. E eu acho que agora, ao decorrer dessa aula, vai ficar fácil de entender por que seria essa falha de contribuição. Acho que com a estratégia agora, como a gente vai exemplificar para vocês, está explicando, vai facilitar bastante o entendimento. E o mais legal que depois de toda essa explicação teórica, a gente vai trazer casos e mostrar também na prática uma sequência de teste, uma linha de raciocínio, né? Tá trazendo algum insight útil com base naquela teoria que a gente viu. Porque uma das coisas, né, que a gente aprendeu bastante... o que é importante? A teoria ou a prática? As duas coisas. Exatamente. Você precisa da prática para saber os pulos do gato, mas você precisa da teoria para pensar de maneira crítica e analisar fora da caixa. Tentar conectar as coisas e conseguir fazer esse diagnóstico mais rápido. Porque a gente sabe, tem muitos defeitos que eles às vezes não têm uma correlação direta. Mas tem. Se tu entender a técnica por trás disso, tem.
E é isso que a gente vai mostrar hoje. Por exemplo, a gente vai falar hoje CKP, roda fônica, a parte de medição ali de RPM, da rotação. Tem correlação com o Misfire? Tem, porque a gente sabe da teoria, a gente sabe como funciona o sistema, por isso a gente consegue afirmar que tem. Vamos começar primeiro com um conceito básico. A gente sempre gosta de ir montando essa escadinha de conhecimento. Então, só pra gente poder estar aí dando uma refrescada na memória. Como é que funciona ali o triângulo de fogo? Como é que funciona essa combustão ali que a gente precisa? Ela é baseada em combustível, comburante ali no caso, camburente, desculpa, e o calor. E nós temos ainda a compressão. A gente simplificou lá em cima, botou compressão, gasolina, oxigênio e centelha. É isso que tu precisa ter nesse motor pra gente ter ali a queima desse combustível. Basicamente a gente brinca, né, que é o triângulo de fogo, Isso. Mas na verdade o triângulo de fogo ali é para gerar uma combustão. No caso específico do motor, como a gente quer converter esse calor em energia cinética, né, em movimento, entra a compressão junto. Se eu não tiver a compressão, eu ainda tenho a combustão, só que aí eu não vou ter aquela explosão e aquela aceleração, aquela movimentação do pistão. Sim. Então por isso, né, a gente brinca, é o triângulo de fogo, mas por funcionamento do motor a combustão, a gente precisa adicionar também a parte mecânica ali, né? Extremamente importante. Isso aí, perfeito. Isso, e só pra fazer um complemento no último slide, Jeff. Tá, pode. A importância desse triângulo de fogo, né? Porque quando a gente fala de uma falha de combustão, né? A falha de combustão, ela tá associada à ausência de algum desses elementos ali. Seja ou compressão, então tem algum problema mecânico. Se tiver algum problema mecânico, o que vai acontecer? O motor não consegue gerar energia cinética para fazer o movimento do pistão. Não tem movimento do pistão, não tem a contribuição para a rotação do virabrequim, misfire, falha de combustão. Se não tiver o combustível, se o injetor está entupido, está com um problema no circuito do injetor, não está injetando, está comprimindo legal, tem compressão, tem centelha, mas não tem combustível, não tem queima. Se não tem queima, não tem movimentação do pistão, não tem aceleração do pistão, falha de combustão. Mesma coisa, se eu não tenho ar suficiente, tenho bastante combustível, a mistura não queima de maneira perfeita. Sim. Falha de combustão. E se eu não tiver centelha, outro caso mais crítico, né? Se eu não tiver centelha, a minha mistura tá linda, mas sem calor não gera essa combustão. Porque basicamente o que a centelha faz? A centelha vai criar essa disparidade, né, dos dois diodos ali, então dos eletrodos da vela, vai gerar um DDP e esse DDP gera bastante calor. E aí esse calor faz surgir a autoignição do combustível. Beleza, mas se eu não tiver centelha, o que acontece? Essa mistura ar-combustível, ela vai correr e vai caminhar lá pro catalisador. Isso aí. Só que o catalisador, qual que é a temperatura do catalisador? Acima de 500. Acima de 500. Suficiente para autoignição do combustível. O que vai acontecer com esse combustível? Vai queimar lá no catalisador. E vai subir ainda mais a temperatura. Aí é um problema bem crítico. Sim. É inclusive um problema tão crítico que pode danificar, né? Derreter os componentes internos do catalisador. E acontece, né? Alguém se já pegou na oficina, comenta aí, do cliente chegar com o carro falhando e o catalisador vermelho. Esse aí, ele tá com uma falha de ignição, que a gente comentou, né? Não tá tendo a queima e esse combustível tá queimando lá dentro do catalisador dele. Inclusive, né? A gente vai comentar melhor depois, mas quando eu tenho uma falha desse tipo, que ela é crítica pro desempenho do catalisador, normalmente a luz de injeção, ela fica lá no painelzinho assim, ó, quase implorando, me leva na oficina, Sim. Pelo amor de Deus. E até uma estratégia legal, né, que muitos veículos, já pensando nessa segurança e funcionamento do catalisador, quando eles detectam algum problema de misfire num cilindro específico, normalmente eles cortam a alimentação de combustível naquele cilindro específico, justamente para evitar essa queima de combustível lá no catalisador. Já tem algumas centrais que ela corta os dois, né? Corta tanto o combustível até com a centelha. A Volkswagen tem isso. A primeira vez que eu peguei isso foi num Gol 1.0, que chegou falhando. Enquanto eu não fui lá e não apaguei a falha da central mesmo, resolvendo o problema, não voltou a funcionar. Eu uma vez caí numa pegadinha dessa também, quando eu tava nos meus anos iniciais aqui na Doutorie, tava mexendo e tava com falha de combustão, e aí eu fui medir no injetor de combustível, não tinha pulso, né? Então é o modo. Tá fácil, ou é problema aqui no injetor, que o injetor não tá funcionando, ou é modo, não tem outra escapatória.
Aí fui ver, era a bobina e ele tinha desligado Pô, sacanagem. tinha desligado o injetor de combustível. Mas não conhecia a estratégia, né? Hoje eu já conheço, não cometeria o mesmo erro de certeza. É, fica a dica aí pra quem não pegou ainda, fique atento. Então vamos ali para estratégia dessa central. Como é que funciona o processo de identificação? Aqui a gente está falando de veículos OBD2 para cima. Então veículos acima de 2008, 2010, que tu entra lá no scanner, eles já estão homologados como OBD-BR2, já tem essa estratégia e ela é baseada no CKP e no CMP. CKP, sensor de rotação do motor ali do virabrequim, CMP, sensor do comando de válvulas. O CKP, a central utiliza para medir a velocidade, a aceleração desse virabrequim. No momento ali que nem o René estava explicando, que eu não tenha a contribuição de um cilindro, que a minha central ela detecta que o meu virabrequim perdeu velocidade naquele momento daquele cilindro, ela vai conseguir perceber que teve um problema ali de combustão. Para ser mais exato, ela detecta com o CKP a perca de aceleração e o CMP vai acabar indicando para ela qual foi o cilindro que detectou essa perca de contribuição. Outro ponto bem importante, alguns sistemas de injeção que não estão bem calibrados, normalmente os mais antigos, o que acontecia? De acordo com a ordem de explosão, digamos assim, eu estou com uma ordem 4213. No momento que eu tive o problema no meu cilindro 4, a minha central identificou esse problema de contribuição, mas ela acaba indicando um P0301, como se fosse o cilindro 1, ou P0303, como se fosse o cilindro anterior. Isso acontecia porque ela não tinha a precisão de qual cilindro tinha gerado o problema, mas ela sabia que havia essa falta de contribuição. Então fiquem atentos, veículos mais antigos, não se baseiem apenas no código de falha. Faça um diagnóstico completo. O código de falha ele é o passo inicial do diagnóstico, mas ele só te serve para dizer, comece por aqui. Ou, por exemplo, até inclusive a gente fala bastante, né? Se está com uma falha de um sensor específico, não significa que o sensor está com falha, mas significa que o teu caminho de diagnóstico começa por lá, né? Exatamente, isso aí. Porque tu tem sempre aquela coisa, fiz a leitura com o meu scanner, que nem estava comentando. Olha a quantidade de componente que está envolvido para essa combustão acontecer. Então, peguei, não vou sair desmontando o carro. Eu vou partir para um diagnóstico para começar a filtrar. Parte mecânica, parte elétrica, injeção e assim tu vai começando o teu diagnóstico. Então aqui é um exemplo, ele é um pouquinho mais questão de estratégia, mas a gente sempre acha legal trazer para vocês toda a base teórica. Então o que a gente tem aqui basicamente? Nosso motor ali em funcionamento. Na parte superior eu tenho ali o meu sensor de fase. Na parte inferior ali o meu sensor do virabrequim. Ali eu tenho uma central, simbolizando ali o que os meus sensores estão indo para essa central. E o que vai acontecer agora? De acordo com a norma, e a maioria das montadoras elas seguem esse padrão, claro. Vocês devem estar acostumados no dia a dia que tem montadoras que é simples obter um código de falha PZ300. Principalmente uma que eu gosto de citar é Volkswagen. Volkswagen ela incrementa aquele contador de falha muito rápido. Algumas outras já não é tanto. É mais difícil tu conseguir produzir uma falha. Como é que funciona essa estratégia? Nós vamos chamar aqui o nosso armazenamento, aqui, nosso contador de falha de caixinha. O que acontece? A cada 200 revoluções ali do virabrequim, a minha central ela está fazendo uma amostragem. Ou seja, o meu sensor, ela está assistindo esse sensor, deu 200 voltas, fechou uma amostra. E o que ela vai fazer? Ela vai completando essa caixinha com amostras. Uma falha mais grave... a bobina parou de funcionar, o meu injetor desligou ou deu um problema no chicote e não está sendo mais alimentado. Seria uma falha bem grave. Na primeira amostragem de 200 revoluções, ela já setaria essa falha. Se é uma falha mais esporádica, digamos um cabo de vela que está com uma fuga de corrente, ou uma vela gasta talvez, eu poderia ter essas 1000 amostras, ou seja, minhas 5 caixinhas, a minha central ia considerar esses valores e ia estar gerando para nós ali o código de falha. Ou seja, basicamente, se eu tenho um motor a 1000 RPM, em 1 minuto a minha central vai ter uma tomada de decisão se ela vai ou não gerar o meu código de falha. Aqui de novo é mais para a gente poder ter essa base teórica, para você ter uma noção de como também reproduzir isso no dia a dia, a questão de tipo, chego com uma falha intermitente.
Por que eu não tô vendo essa falha agora? Ou alguns carros que a gente vai ver um pouquinho mais pra frente, que é o caso do meu carro, um pouco mais chato de tu conseguir produzir uma falha, a gente já vai ver por quê. Só vou simplificar um pouquinho a análise, né? Pode ser. Porque, por exemplo, o Jeff que manja dessa parte, aí ele foi me explicar, né? Aí quando eu simplifiquei, o que eu entendi? Basicamente é assim, embora seja um monitor contínuo, né? Que a gente fala do monitor de falha de combustão. Muito bom. Ele é um monitor contínuo, ou seja, se deu start, o motor tá funcionando, o monitor contínuo tá lá, tá funcionando o tempo todo. Mas embora ele seja um monitor contínuo, a falha, né, o código de falha de misfire, ele não dá de forma contínua. Então, por exemplo, se eu causar qualquer tipo de falha de misfire, o código de falha de misfire, ele não vem instantaneamente junto com a falha. Isso aí. Ele tem um delay ali de 1000 RPM, é isso? 1000 rotações? Se for falha grave, 200 revoluções, ou seja, ali uns 20 segundos já geraria uma falha. Mas alguns casos ele pode até passar das 1000 revoluções. Mas o teórico é 1000 revoluções. E considerando, por exemplo, se o veículo está em marcha lenta, que está mais ou menos umas 900 RPM, né, 900 rotações por minuto, se for um caso de uma falha leve, é mais ou menos 1000 rotações, 900, então é mais ou menos 1 minuto. E se for uma falha grave, são 200 rotações, então é mais ou menos uns 20 segundos a partir do momento da falha. Isso aí. Então acho que isso de tudo que a gente falou, o mais importante é isso, que a falha de combustão não gera o código de falha de forma instantânea. Ela precisa de um tempo para analisar o conjunto de dados, para ter certeza se realmente é uma falha de combustão, né? Ou se não é algum tipo de falso positivo. Isso aí. E isso vai variar um pouco de montadora para montadora, conforme o tempo vai passando a estratégia da central. Alguns são mais rápidos, consideram essa quantidade de amostras um pouco menor, outros levam mais tempo para estar gerando essa falha. Então, aqui basicamente, na verdade, né, é uma maneira também para tentar deixar um pouco mais claro o que seria aquela estratégia de detecção da falha de combustão. Então, basicamente, o Jeff falou bastante do uso dos dois sensores, do CKP e do CMP. Aqui eu tentei mostrar um pouco mais ou menos como essa influência da falha de combustão é percebida pela central. Então, nesse gráfico aqui, né, o nosso ponto neutro ali, que é o ponto zero, ele representa a aceleração média o virabrequim deveria ter para manter aquela rotação atual. Então, basicamente, se tudo estiver funcionando, tudo estiver lindo, a aceleração média do virabrequim ela tem que estar em zero, que é o que a central está esperando para aquela RPM específica. Só que o que acontece quando eu tenho uma falha de combustão? Eu tenho uma falha de combustão, algum cilindro não está contribuindo para a potência do motor. Ou seja, não está gerando aceleração, não está gerando torque em cima do virabrequim. E aí o que acontece com a aceleração instantânea do virabrequim naquele momento? Ela cai. E é isso que a gente mostra nesse gráfico aqui. Então, basicamente, né, se a gente observa bem ali, repetindo a cada 4 intervalinhos desse, que cada intervalinho desse é um meio tempo, que é meia volta no virabrequim. Sim. A cada 4 intervalinhos tem um pulso mais baixo. Esse pulso mais baixo, com certeza, é de algum pistão que não está contribuindo para a aceleração do virabrequim. E isso a central detecta como um misfire. Perfeito. Eu acho que facilita bastante o entendimento, porque é bem isso que acontece. Essa queda que a gente vê ali é aquele momento que faltou a contribuição. Eu acho que fica bem fácil assim, de captar a ideia da falta de contribuição. E o legal disso, né, que a gente começa a poder relacionar as coisas. Então, a gente falou que isso não é 100% dos casos, né, mas eu diria que talvez 95% ou mais até use essa estratégia de monitoramento de misfire. Eu sei de alguns casos que monitora através da bobina de ignição, mas são pouquíssimos casos. A maioria de plantão mesmo usa o monitoramento através da contribuição pelo RPM do cilindro. Sim. Mas o mais interessante que a gente pode olhar aqui é como os códigos se correlacionam e as estratégias nos monitores que a gente falou bastante. Então vamos considerar o seguinte cenário hipotético. Chega o cara na oficina, tá com uma falha, por exemplo, de sensor de rotação. Só falha de sensor de rotação. Nosso amigo Jeff, que é reparador, foi lá, leu o código de falha, fez o teste do sensor de rotação e percebeu que realmente o sensor estava com defeito e trocou o sensor. Beleza, fez a troca do sensor, apagou os códigos de falha, foi fazer um teste de rodagem e apareceu um código de misfire. Por quê? Ela pegou ali o problema, ela entendeu, vamos dizer assim, a central entendeu, estava faltando uma contribuição no virabrequim,
Na verdade, faltava, ou a informação faltava, ou tava vindo um sinal incorreto, e ela achou que era o problema de misfire, ou em vez do virabrequim, isso? Também. Ou ela pode ter cancelado a análise do misfire, porque como ela faz análise pelo CKP, Sim. e o CKP não tava condizente entre estratégia de emergência, e como é que eu vou calcular? Eu não calculo pela diferença do CKP? Sim. Se eu calculo pela diferença do CKP e eu não tenho CKP, eu não consigo rodar o monitor de misfire. Que é as mesmas estratégias que a gente já falou do monitor da sonda lambda. Para rodar o monitor do catalisador, Sim, precisa rodar da sonda. lambda. Se a sonda lambda não passar no monitor, não faz sentido rodar o monitor do catalisador. E aí um fica dependente do outro. Faz sentido. Então essas estratégias dos monitores é uma das coisas também que a gente traz nesse curso. Por que eu preciso saber dessas estratégias? Eu vou precisar usar isso no meu dia a dia? Vai. É esses conhecimentos que te trazem essas noções de como as coisas se interrelacionam, para na hora de tu fazer o diagnóstico, não ficar perdido e achar que é a central que está bugada. É você entender o comportamento da central e saber por que aquele defeito está acontecendo. É muito legal. Eu vou falar de novo do meu carro, que o meu carro é o que me dá uma aula, né? Mas essa questão de tu ter o inverso, tu ter um problema de misfire e a central achar que é o problema do sensor de rotação. Por isso que eu comecei nessa ideia. Que já peguei carro falhando, o carro tá falhando, e tu entra lá achando a luz da injeção tá acesa, vou pegar a dica agora, né? E tá lá, sensor de rotação. Você, assim não dá, né? Não é nem o P0300, é pior ainda. Mas acontece, faz não parte. Tem nada a ver com o sensor de rotação, né? É. Mas faz todo sentido pensando em estratégia, porque as duas coisas estão correlacionadas. E quando a central foi detectar o defeito, por falha do software da central, ou pela complexidade da falha, ela se perdeu na análise e acabou analisando o defeito em outro lugar. Mas a gente, como reparador, tem que ter a noção dessa interconexão das coisas para não ficar seguindo um caminho de diagnóstico que não vai te dar resposta nunca, né? Isso aí. Se tu fosse pelo caminho de diagnosticar o sensor de rotação, você teria resolvido o problema? Não, fazer diagnóstico por código de falha não é impossível. Isso aí te coloca no mato fácil. Tem que entender o que está acontecendo e fazer os testes e escolher o melhor caminho com base em todos os dados que tu tem e com conhecimento também que se adquire ao longo do tempo, né? Isso eu acho que é fundamental. O tripé da reparação que a gente fala, né? Conhecimento, um bom sistema de informação técnica e as ferramentas. Com essas três aí, não tem problema que você não consegue resolver. Isso aí, verdade. Falou muito bem.